Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, sejam bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece ainda, eu sou a Fabiana Araújo. Gente, antes de eu falar das dicas bacanas aqui do vídeo de hoje, eu quero pedir para quem ainda não é inscrito se inscrever no canal. Deixe um comentário, às vezes vocês querem saber alguma coisa específica, eu trago aqui para vocês se eu souber, tá, gente? E deixa um joinha também, beleza? Então vamos lá para essa dica bacana de hoje. Gente, voltei e eu trouxe aqui para vocês, ó, várias dicas de atividades adaptadas para vocês trabalharem aí com as crianças autistas. Eu não sei se algumas de vocês têm aí uma dificuldade em saber sobre adaptação curricular. Então, eu vou falar um pouquinho sobre adaptação curricular de grande porte e de pequeno porte, tá? Gente, adaptação curricular de pequeno porte é aquela adaptação que a gente faz com as atividades. Ou seja, o seu aluno, vamos, supor, né, um exemplo, que ele esteja no segundo ano. E ele consegue fazer o conteúdo desse segundo ano, porém você tem que adaptar as atividades para que ele faça esse conteúdo aí. Então seria uma adaptação curricular de pequeno porte. Agora, quando o seu aluno está lá no segundo ano, mas ele não consegue, tá? Não tem um entendimento aí muito bom para fazer as atividades do segundo ano, do currículo do segundo ano, e você precisa trazer aí, os conteúdos do currículo do ano anterior, ou dos anos anteriores, você está fazendo uma adaptação curricular de grande porte, tá bom? Gente, o que eu trouxe aqui para vocês? Algumas atividades eu já apresentei no canal, então eu convido vocês a assistir os vídeos do canal. Tem algumas dicas de atividades que eu ensino a desenvolver com essas crianças e tem também aqueles vídeos que eu ensino a confeccionar essas atividades aqui. Eu chamo essas atividades de atividades concretas, tá, gente? Por quê? Porque é uma atividade em que o aluno possa pegar, ele manipula a atividade, ele tira, ele coloca, ele transforma essa atividade aí. Então, o que que nós temos aqui? Nós temos atividades de matemática, árvore numérica, eu já trouxe no canal, dá para trabalhar várias coisas aqui. Nós temos essa atividade aqui também de direção, de coordenação motora, de atenção, concentração, agilidade, várias coisas aqui, dá para trabalhar também. Temos aqui, ó, essa de coordenação motora super legal. Eu sempre falo que a gente tem que aproveitar a atividade, né, gente? Aqui dá para trabalhar os animais, ó, a questão da fazenda, de animais da cidade, de animais, domésticos, animais que moram na fazenda, dá para trabalhar várias coisas aqui, matéria de ciências também, né? Nós temos aqui, ó, se a sua criança ainda não consegue amarrar o cadarço do sapato, ó, uma dica de atividade super legal aqui para você ensinar o seu autista a amarrar o cadarço do sapato. Você pode estar fazendo, ó, em um sapato e ele estar te imitando no outro aqui, tá, gente? Então vocês vão fazer de um lado e do outro. E assim você vai estar também trabalhando a coordenação motora fina dessa criança. Gente, eu sempre, dou dicas que facilitem a vida de vocês, então é um material que vocês pode aproveitar bastante. Tá vendo aqui? Eu fiz uma pastinha com o papel cartão mesmo. Aí eu plastifiquei e dentro eu também plastifiquei. E aqui eu colo, ó, eu tiro as atividades da internet. Então eu quero trabalhar o conteúdo de ciências com o meu aluno, né? Um exemplo aqui. A questão da cabeça, do tronco e dos membros. Então eu vou fazer uma atividade adaptada. Então é dessa maneira aqui, ó, que você faz. Você traz a atividade de maneira que seu aluno consiga fazer. Que dependendo do grau, gente, do autismo, o seu aluno não vai conseguir nem fazer essa atividade aqui direito. Imagine se for uma coisa muito abstrata, você só falar, não mostrar a imagem, não deixar ele manipular e pegar. Então, é dessa maneira que você vai estar adaptando a atividade. Então, aqui você trabalha a cabeça. Eu já postei um vídeo falando sobre essa atividade aqui. Mas é uma atividade super bacana, depois ele pode vestir as roupinhas e for uma menina vai amar. Eles vão fazer o maior sucesso aí. Aí temos aqui também essa de alfabetização. Também eu acho que tem um vídeo já no canal falando sobre essa atividade aqui. Eu sempre digo que a gente começa deixando assim mesmo fácil para a criança, ela só vai montar do lado de cá e depois você começa a dificultar. Você mistura as sílabas
E aí a gente vai saber se essa criança aprendeu ou não. Então, com os autistas, a gente trabalha com atividades mais assim visual mesmo, tá, gente? Aqui, essa é super legal, ainda não, acho que eu ainda não fiz esse vídeo no canal, mas eu vou trazer, tá? Essa semana ainda. Ou na quarta ou na sexta-feira, eu posto vídeos, gente, dias de quarta e sexta. Mas é uma atividade aqui para início de alfabetização, né? A gente separa as letras, né? O alfabeto, vogais e consoantes. Então, aqui você vai estar trabalhando as vogais, de um jeito super bacana. Olha quantas atividades, gente. Eu coloco tudo na pastinha, ó, fica muito mais fácil de eu carregar, tá? E de guardar também. Mais de uma atividade aqui com referência. Então, você sempre tem, deixa uma referência aqui, tá vendo? Ó, você destaca aqui, gente, ó. Plastifiquei, ó. Aqui tem a palavra e tem a figura, tá? Super legal e bacana. Mas eu vou trazer essas atividades tudo explicadinho nos vídeos, né? Nos próximos vídeos aí. Mais uma aqui de alfabetização. E vocês vão estar aí aprendendo como desenvolver essas atividades também. Essa é legal aqui também, da natureza, tá? Então, tem vários conteúdos aqui nessas atividades que eu trago no canal para vocês. Fiquem de olho, gente, que eu sempre estou trazendo coisa nova aí, trazendo matérias de ciências, de português e de matemática. Olha essa daqui, ó. Tá? Dá para trabalhar matéria de história. Aqui ele po você pode criar essa historinha com ele aqui, ou ele mesmo criar. Muito legal essas historinhas assim. Tem várias dicas bacanas aqui, essa eu já mostrei, gente, ó. Eles adoram atividade assim, tá? Eles conseguem fazer. Eu sempre falo que com essas atividades aqui, a gente consegue a atenção e a concentração do nosso aluno. E as coisas começam a acontecer naturalmente. Se você tem a atenção do seu aluno e a concentração, você consegue trabalhar as outras coisas. Gente, eu vou estar trazendo essas atividades no canal, tá? Então não percam. Dê uma olhada, já tem vários vídeos bacanas, ó, mais uma aí de alfabetização. Então, para quem tem ainda, se você é professor que está me assistindo e ainda tem uma dificuldade de como trabalhar com essa criança, como adaptar as atividades, assistam o meu canal, tá, gente? Ó, tem várias atividades super bacanas, vocês vão gostar bastante. Essa eu já apresentei no canal. Eu trabalho com essas atividades aqui, tá? Tá. Gente, eu vou estar trazendo sempre uma matéria diferente, uma coisa diferente aí para vocês. Vou trazer uma atividade para o dia 7 de setembro, bem legal aí, tá, gente? E é isso, gente. Ó, você pode também especificar aqui a pastinha, né? Aqui eu coloquei atividade de alfabetização. Então, essa pastinha eu vou trabalhar só atividades de alfabetização com o meu aluno. Gente, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pela presença. Se gostou, deixe seu joinha aí. Se não gostou, deixe seu joinha também. Não se esqueçam de se inscrever no canal, gente. Deixe um comentário aí, que não seja ofensivo, mas deixe um comentário. Às vezes também um comentário negativo ou construtista para mim, né? De uma forma que eu possa aprender, tá? Com o seu comentário também. Então, deixe um comentário aí para mim, tá? Gente, espero vocês para o nosso próximo vídeo. Vou ver se eu faço uma live, hein? Tchau!